Olá pessoal, sejam bem-vindos ao Musicalidades. Eu sou a Carolina e este é mais um vídeo da série Amigo Musicista. Hoje com uma amiga musicista, Natália Domingos, bem-vinda. Obrigada por ter aceitado o nosso convite. E a gente trouxe ela porque ela é flautista doce e vocês pediram um vídeo sobre isso. Então a primeira pergunta que eu já faço, Natália, é esse nome, né? Flauta doce. Por que flauta doce? E aí acho que tem a ver talvez com a história. Em outros idiomas também fala doce? Essa é uma pergunta muito recorrente, né? Todo mundo pergunta por que flauta doce e não flauta salgada? É o que a gente mais ouve por aí. Mas na verdade é a nomenclatura da flauta. Antigamente ele usava justamente apenas o termo flauta para designar a flauta doce, que era a flauta usada na época. No começo do século 16, passaram a adicionar um adjetivo para poder identificar o tipo de flauta. Então existia a flauta que era chamada flauta de acordo com a posição de se tocar, dirito, flauta dirito, que é essa flauta reta. Em outros países também, às vezes, eles identificavam a flauta pelo timbre, pela suavidade do som. Então flauto dolce. Quando os franceses introduziram a flauta doce na Inglaterra, então veio junto o nome, o termo cunhado de flauto dulce. No século XX, então, os nomes usados para flauta doce, por exemplo, na Espanha, flauta dulce. Em Portugal, eles chamam de flauta de bisel, por causa do bisel, que é o bisel da flauta. Aqui no Brasil, a gente adotou flauta doce. Na Itália, flauta dolce. Na Alemanha é Blockflute. Então é para diferenciar, na verdade, da flauta transversal. Então a gente chama de flauta doce justamente dessa tradição que vem aí desde do século XV, XVI, para poder identificar o tipo de flauta. Assim, o que se sabe hoje em dia, que sobraram mais ou menos completas, flauta que foram encontradas em escavações e tal, são duas que datam cerca do século XIV. No século XV, ocorre que os construtores, eles passam a construir famílias de flautas doces que nós conhecemos como consortes. Consortes são instrumentos do mesmo tipo, construídos de vários tamanhos. A principal característica dessa flauta do século XV é o tubo cilíndrico. No século XVI, essas flautas, elas sofrem uma modificaçãozinha, que elas são um tubo cônico, ou seja, elas se afunilam levemente em direção ao pé. No século XVII houve uma mudança muito grande na construção da flauta. Então essa daqui é um modelo barroco. É uma flauta que se divide em três partes. E essa é uma inovação muito grande para a época, porque ela permite uma furação dos tubos com mais precisão. E são desses modelos que os construtores hoje, no século XXI, utilizam para poder fazerem as réplicas dos instrumentos daquela época, do século, no caso, do século XVII. Você falou dos consorts, você trouxe aqui pra gente uma variedade de tamanhos. Você quer falar já um pouquinho pra gente? Essa aqui tem diferente de nome e tessitura? Como é que Tem. é? Aqui nós temos, por exemplo, não está completa a família, teria uma flauta maior que é abaixo, que eu não Maior trouxe, que essa? maior que essa. Mas a flauta, ela começa com esta soprano, que é a mais conhecida que todo mundo toca desde criança, aprende a tocar flauta com essa soprano. Aí nós temos a maior, um pouco mais grave, que é a contralto, a tenor, que é maior, e depois a baixo, que eu não trouxe. E nós temos essa aqui menorzinha, que é a sopranino. Elas são dedilhados diferentes. Essa daqui é dedilhado em dó, ou seja, tudo fechado, todos os furinhos fechados produz a nota dó, e essa daqui, todos os dedos fechados, produz a nota fá. Então a gente chama que tem dois, a gente diz que tem dois dedilhados, dó, fá, e vai intercalando. Então, soprano em dó, contralto em fá, tenor em dó, baixo em fá. Toca um pouquinho pra Certo? gente ver a diferença. É mais aguda, é mais grave. Tem uma chave para auxiliar a fechar o último furo, porque a mão não comporta fechar. Abaixo tem mais chaves ainda para auxiliar. Quando eu era criança, eu aprendi a tocar flauta com uma dessas, né? Yamaha, que é germânica, flauta doce germânica.
Mas eu descobri que não é a mesma coisa depois de um tempo, né? Explica pra gente a diferença. É, existe uma diferença muito grande entre essas duas flautas. Elas são, as duas são flautas soprano, mas uma tem o dedilhado que a gente chama de germânico, que eu vou explicar por que é germânico, e a outra que a gente chama de dedilhado barroco, que é justamente o dedilhado original, o dedilhado histórico, vamos assim dizer, né? O que aconteceu é que no século XX houve um interesse por esses instrumentos antigos. Então, né, nesse período, a flauta doce ela voltou ao cenário musical, a viola da gamba, violino barroco, oboé barroco. Esse é o movimento da música antiga que ocorreu aí no século XX. A flauta voltou ao cenário musical no século XX e uma utilidade que ela teve foi justamente na área da educação musical. Por volta de 1930, um músico britânico chamado Edgar Hunt, ele introduziu a flauta doce nas escolas, uhum, para o ensino de musicalização mesmo. Nós tivemos aqui um construtor alemão chamado Peter Harlan, que ele achou que era mais fácil tocar a nota Fá, que é a quarta nota, seguindo a sequência lógica, sabe? Se todo fechado é Dó, abriu um é Ré, abriu um é Mi, abriu um é Fá. Só que esse, na verdade, não é o dedilhado original. Uhum. O dedilhado original, então, é Dó, Ré, Mi, Fá, que a gente chama de forquilha. Essa posição de forquilha, ele achava que era muito difícil de ser executado. O que ele fez? Ele resolveu mexer na furação para poder afinar o Fá e ter esse dedilhado facilitado. Hoje em dia, existe muita a produção dessa flauta. É bem extensa e as escolas geralmente adotam essa flauta, muitas vezes por falta de conhecimento mesmo. Ela é muito desafinada, coitada. Sim. Porque o que acontece? Os furos, eles são diferentes justamente para... Essa daqui é maior que aqui, aqui é um pouquinho menor que essa. Para fazer essa compensação do Fá. Para compensar o Fá. Então ele mexe, na verdade, em todas as outras notas, ele desafina as outras notas para poder... afinal, Fá. Aí tem as pessoas que usam flauta germânica, tem as pessoas que detestam, abominam, e aí vai da formação de cada um. Eu, particularmente, acho que criança, quando você ensina para uma criança que Fá é assim, ela vai aprender. Então, eu adoto a digitação barroca nas minhas aulas. As crianças aprendem Fá, não reclamam de não ser assim, uhum, e enfim, aí vai de cada educador também. Antes da gente continuar, quero lembrar para vocês se inscreverem no canal e já deixarem um joinha aqui se estiverem gostando do vídeo. E acho que por conta dessa coisa de ter virado um instrumento de educação musical, ficou como se para eu aprender outro instrumento eu tivesse que começar, por exemplo, aprender a começar a flauta transversal, eu precisasse começar pela flauta doce. Como é que é isso? Isso é uma questão, realmente, é isso que as pessoas geralmente pensam, porque... O que ocorre é que muitos desses instrumentos, como flauta transversal, trompete, oboé, eles precisam que a criança esteja mais desenvolvida para poder dar conta desses instrumentos, de tocar esses instrumentos. Então muitos, como começam muito pequenos, acabam fazendo a iniciação musical com a flauta doce. Mas o que acontece? As pessoas acham que você só começa com ela e daí você é promovido para um outro instrumento, por exemplo, né? Então, se você começa na flauta doce, mas depois de um tempo você vai tocar a flauta transversal porque você é promovido. Não é verdade. Você não precisa começar na flauta doce para tocar violão. Você pode tocar a flauta doce e seguir os seus estudos para o resto da vida. Eu me recordo muito quando era criança, assim, as pessoas me perguntando, aí quando é que você vai tocar a flauta transversal? Quando é que você vai sair da flauta doce? Eu não vou sair, porque é um instrumento que eu gosto, o repertório. Como se fosse um instrumento introdutório para outro. Não. Enfim, o repertório da flauta é muito extenso, as dificuldades técnicas também são grandes, é um instrumento que exige estudo. A gente vê a flauta doce em que formações e tocando que tipo de repertório normalmente? Você pode tocar em consortes, música desde a Renascença, às vezes até música vocal você pode tocar em consortes de flauta, passa pela Renascença, tem a música do período barroco, que são as sonatas, então você toca junto com um acompanhador, com uma guitarra barroca, com um violoncelo barroco, com cravo.
Existe repertório também de concerto, então concerto para flauta doce e oboé, concerto para flauta doce e violino. No século XX, ela tem um repertório também bem amplo, bem vasto, porque os compositores do século XX começaram a se interessar pela sonoridade da flauta, eles começaram a experimentações, enfim. Aí a gente tem a técnica expandida para o instrumento. Enfim, você pode tocar música popular, música... É ilimitado. Você já falou um pouquinho pra gente da estrutura, né? Da questão da divisão em três partes, das chaves. Mas fala um pouco mais pra gente da construção, né? Essa aqui, por exemplo, é de plástico. Eu vi que você trouxe uma outra de madeira pra gente. Isso. Bom, esse modelo aqui é o que a maioria dos flautistas usa, que é justamente a flauta modelo barroco. Eu trouxe aqui... dois exemplos, né? Uma que é de resina, que a gente chama de plástico, e essa daqui que ela é feita de madeira. As duas são, a afinação é lá 440, mas também eu trouxe uma aqui que é a mesma flauta, é uma flauta contralto, só que ela é de madeira e a afinação é lá 415. Então o lá soa meio tom abaixo do 440. A produção do som, na verdade, da flauta, eu sempre faço isso com os meus alunos, né? Onde que o som... É produzido. Produzido. Se eu soprar o pé, o que acontece? Se eu soprar o corpo da flauta... Se eu soprar a cabeça... É onde o som é produzido. O que ocorre é que existe uma estreita passagem aqui entre o bloco, que o ar ele entra e aí ele se divide aqui, onde a gente chama de lábio. Janelinha. E aí é aqui que produz o som. O que acontece com as alturas das notas, se eu fecho tudo, o tubo ele fica maior, né? O ar ele percorre todo o tubo. Se eu fecho menos, o som é mais agudo porque o ar sai antes. Uhum. E uma pergunta que eu gosto de fazer para os convidados é sobre técnicas estendidas, que eu sempre acho muito interessante. Sim. Na flauta doce, a técnica estendida, ela se desenvolveu mesmo no decorrer do século XX. Os compositores, eles se interessaram pelo instrumento, passaram a escrever para a flauta e a explorar a sonoridade. Tem o glissando, né, que dá para ser feito também em flauta. Multifônico. Outros elementos também que a partitura normalmente tem a sua escrita apropriada, né? Geralmente vem a bula para você poder identificar. Bem, Natália, muito obrigada pela sua participação. Eu que agradeço. E lembrando que a Natália vai fazer mais um vídeo com a gente sobre quatro flautistas que você precisa ouvir, flautistas doce. E não esquece de curtir esse vídeo e compartilhar com aquele seu amigo que toca flauta doce. Opa! E... beijo, tchau, tchau. Beijo, gente. Então, curta e compartilhe, porque é isso mesmo. Flauta doce vai dominar o mundo. Eu acho. Vou por isso. Ó.